Meu! Celção, dá um beijo na careca do Chico aí que eu quero ver. Nunca ninguém beijou a careca. Aê! Esse é o Celção que gosta de pegar na mão. É. Fala aí, Celaúza! Aí, agora a voz é do Queixada agora. Vai aí, Queixada! Vamos lá! Depois de 10 anos, 11 anos, estamos reativando a nova vista. Graças a Deus! Ô, Celaúza, o que você me fala do bode? Do bode? O bode só serve pra pagar cerveja pra gente. Vocês já viram como é que é o negócio, né, bode? Olha aí. Não é, bode? Celção, dá o depoimento aí da elite aí. Viva a turma, a equipe de companheiros do Mototrilha Sarapuí. A união faz a força. Ué? E aqui é a união mesmo. Ô, Celção, minha mãe ensinou errado eu, então. Ela falou pra mim que a união fazia o açúcar. O negócio aí tá meio atrapalhado aí, hein? Ah, já quebrou? Já quebrou, meu irmão. Mas então tá bom. Faz um brinde aí pra nós deixar registrado no YouTube. Chega aqui, Renatinho. É. Chega aqui. Vai lá, mano. Vai lá. Essa vai pro YouTube. Chega aqui. Essa vai pro YouTube. É. É. Viva a pista da Várzea! Olha, o professor do motocross vai estar a palavra pra ele agora. Chico Moura. Chico Moura vai estar com a palavra. Vai lá, Chico. O professor já morreu. Não, o professor é o senhor. O senhor tem que dar a palavra aí pra gente. Olha, eu vou falar uma coisa bem séria, Chico. Um amigo meu de São Paulo passou lá em frente da sua loja e ele falou assim, puta, que vende troféu aqui? Ele olhou, aqui é loja de troféu, vende troféu. Eu falei, não, aqui é um amigo nosso, graças a Deus, ganhou todos esses troféus, tem nenhum comprado. É, meu amigo. Olha lá, seu amigo lá. Eu, olha, olha, tem o cara. Agora então o profissional. Celção, o que eu faço aqui? Vou dar um close no Celção pra fechar o bagulho aqui, mano. Olha o Celção, olha o meninão aqui de 18 anos, ó.